Senhor Primeiro-Ministro, os senhores não estão a tentar destruir o Serviço Nacional de Saúde. Os senhores estão a destruir o Serviço Nacional de Saúde. Diz-nos a Associação Nacional de Família de Farmácias que em 2017 faltaram 48,3 milhões de embalagens de medicamentos aos doentes. E acrescenta que em 2018 faltaram 64,1 milhões de embalagens aos doentes. Ou seja, bem mais do que no ano anterior. Algumas dessas embalagens que os doentes não encontram nas farmácias, nos últimos anos, são considerados essenciais pela Organização Mundial de Saúde e colocam os doentes em risco. Uma parte significativa dos medicamentos em falta está sujeita à receita médica. O que se passa, Sr. Primeiro-Ministro?